Eu te amo, eu te adoro, te acho linda. Ela tá me dando bronca, você cuidado. Mas é assim, gente, é show do Eduardo Costa. E aí eu li, ó, Simone, não foi eu, não tô inventando nada. Eu li que você e Eduardo Costa moram juntos, tem um caso às escondidas. Jesus amado! Ama e não ama ninguém, sempre foi a dona da situação. O Edu, você pegaria ele? Pelo amor de Deus, o Edu... Nossa, o Edu é maravilhoso. O Edu é uma pessoa extraordinária. Eu nunca... Não me bate não, que você é grandona. Ele já me abraçou ali, deu beijo. Eu gosto demais dele. Eu sou amiga, ele nunca pegou aqui, hein? Foi, eu vou ficar, viu? Eu apanhado uma morena é assim, dessa, eu vou ficar de osso de cama no hospital. Quase morri de medo. Foi só um dia sem te amar, que eu não consigo disfarçar meu medo. O Eduardo é uma pessoa muito querida, mas é uma pessoa muito próxima e muito querida mesmo. Eu sou uma pessoa que eu torço por ele a todo momento. Eu sempre digo pra ele, eu chamo ele de rei. Eu conheço o Edu além do grande profissional que as pessoas conhecem. O Edu é um ser humano incrível. Vocês vêm com que frequência? Olha, faz um tempo que eu não vejo o Edu. Faz um bom tempo. O Edu é um ser humano extraordinário. Extraordinário. Assim, é um homem de muitos valores. Infelizmente, os boatos e as notícias acabam deturpando e as pessoas vão reproduzindo, vira eco. Mas assim, isso pra mim não tem nenhuma eficácia. Porque eu sei quem é ele, eu sei dos valores dele, eu sei do caráter dele, sabe? É uma pessoa que tem qualidades, eu costumo dizer pra ele, é um homem ímpar.